Meninas, tudo bem com vocês? Hoje, na nossa aula de matemática, nós vamos estudar adição e subtração de frações. Vocês vão pegar o livro integrado, vão abrir na página 241, lá na lição 21. Como é que eu vou fazer a adição de uma fração? Vamos lá. Eu vou... Aqui, ó. Eu vou... conservar os denominadores e vou fazer a adição do numerador. Então, se eu tenho, por exemplo, 2 sextos mais 1 sexto, olha o que eu vou fazer. Vou apenas conservar os denominadores. Aqui eu não vou somar. Eu vou repetir os denominadores, que é o 6, e vou somar somente os numeradores. 2 mais 1, 3. Tá aqui. Fiz a adição de uma fração, tá? Próximo, outro exemplo. Eu tenho 3 quintos mais 2 quintos. Vamos lá. Vou conservar os denominadores. Quando eu falo conservar, eu vou o quê? Repetir. E vou somar os numeradores. 3 mais 2, 5. Tá aqui. Fiz a adição de frações. E aí? E na subtração? Vamos aqui na subtração. Na subtração, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Eu vou repetir os denominadores. Vamos ao mesmo exemplo. Vou repetir os denominadores. E vou subtrair os numeradores. 2 menos 1, 1. Está aqui. 1 sexto. Ou 3 quintos menos 2 quintos. Vou conservar os numeradores, os denominadores, na verdade. E vou subtrair os denominadores. Os numeradores, desculpa. 3 menos 2. Tá aqui. Fiz a adição de uma fração e fiz a subtração da fração. É bem fácil esse assunto, tá? Vamos lá, revisando. Adição de subtração. Vou repetir os denominadores e vou somar somente os numeradores. Na subtração, também vou repetir os denominadores e vou subtrair os numeradores, ok? Bom, crianças, agora vamos fazer a atividade da página 242. Primeira questão. Represente com frações as seguintes adições que estão indicadas com a figura. Vamos lá. Letra A. Eu vou fazer a letra A e a letra B e você faz as demais. Vamos lá. Quanto é o meu todo aqui? 1, 2, 3, né? Se o meu todo é 3, então esse aqui é o meu denominador. O meu numerador não é a parte que está pintada? Quantas partes eu tenho pintado aqui? 2. Então, está aqui. Coloquei. Mais, tá? Esse E é mais. Quanto é meu todo aqui? Não é 3 também? Então, se é 3, o meu denominador. Quanto é a minha parte pintada? Somente 1, né? Agora, eu vou fazer o quê? A soma. Vou repetir o denominador, que é 3, e vou somar o numerador. 2 mais 1, 3. Então tá aqui, tá? Olha aqui a quantidade. Quanto é o meu todo agora? É 3. E quanto é a minha parte pintada? Também é 3. B. Quanto é todo isso aqui? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meu todo é 8. Então é o meu denominador. Quanto é a minha parte pintada? É 3. Então é o meu numerador. Mas, quanto é o meu todo aqui? Também vai ser 8, tá? Qual é a minha parte pintada? 1, 2, 3, 4, 5. Minha parte pintada é 5. Agora, você vai somar. Repete o quê? O denominador, que é 8. E vai somar o numerador. 3 mais 5, 8.
está aí. Olha o meu todo também. Segunda questão. Aí você vai fazer os demais, tá? Segunda questão. Observe os desenhos e as frações. Escreva o resultado das adições. Olha aqui. Você vai observar esse desenho, tá? E depois vai resolver o que? As frações. Vamos somar aqui. Repete quem? O denominador. E soma quem? Os numeradores, né? 3 mais 4, 7. Tá aí. E aí você vai fazendo as demais também, tá? Vai só somando. Já na terceira questão, complete com a fração que está faltando. Qual é a fração que está faltando bem aqui, né? Vamos lá. Se os denominadores têm que ser igual, então eu já sei que aqui é o quê? É 3. Tá, mas eu já tenho um resultado, né? Aqui deu 5 terços. Vamos lá. 2 terços mais, para chegar em 5 terços, ou seja, aqui, para chegar em 5, quanto é que falta eu colocar aqui? Falta eu colocar o quê? O 3, né? Então, 2 mais 3, 5. E vou repetir o quê? O meu denominador. E assim você vai fazer nas demais questões, tá bom? Não esqueça que os denominadores têm que ser tudo igual. Quarta questão, efetue as adições. Você vai só efetuar. Letra A, 3 sextos mais 2 sextos. Repete o denominador, tá? E soma os numeradores. Quanto é 3 mais 2? 5. Tá aí, achou da letra A. E assim você vai fazer as demais. Probleminhas. Número 1. Um granjeiro me deu dois 12 avos de seus ovos para mamãe. E 9, 12 avos para a vovó. Que fração representa a quantidade de ovos que o granjeiro vendeu? Vamos lá. Você vai só somar essas frações, tá? Quanto é o denominador? É 12, tá? E vai somar o quê? O numerador. Então, 2 mais 9 vai ficar quanto? 11. Então, vai ficar 11, 12 avos. Segunda questão, Marcos comeu 2 oitavos de um bolo, Sérgio comeu 3 oitavos e o Gustavo 2 oitavos. Que fração do bolo comeram os 3 juntos? Você vai pegar essas 3 frações, vai colocar uma do lado e vai somar. Qual é o denominador? 8. Você vai colocar lá o número 8 e vai somar somente os numeradores. Quem são esses numeradores? É o 2, o 3 e o 2. Só faz somar e aí você vai achar essa fração. Já na página 244, vamos falar da subtração, é a atividade de subtração. Número 1, escreva uma fração para cada figura representada. Observe o desenho. Já está todo o desenhinho aí, não é? Então, vamos lá. Letra B. Quanto é o meu todo aí? Não é 6? Então, eu vou colocar bem aqui, tá? O meu todo é 6. E quantas partes estão pintadas? Também estão pintadas 6. Menos, né? Que é a subtração. Menos, vamos lá. Quanto é o meu todo? É 6, que é o meu denominador, né? E esses x aí, quantos são os x? Vamos contar. 1, 2, 3, 4. Conta aqui. Achei o outro. E aí você vai o quê? Somente vai repetir o denominador e vai subtrair os numeradores, na verdade, né? E assim você vai fazendo nas demais. Segunda questão, escreva a fração que está faltando. Vamos lá. 7 nonos e 2 nonos. Vai repetir o denominador e vai subtrair somente o 7 e o 2. E assim nas demais, tá? E a, o probleminha, Maurício bebeu 4 oitavos de seu suco. Que fração do suco falta beber? Tá? Segunda questão. Mamãe gastou 4 sétimos dos ovos. Que parte restou dos ovos? E a terceira questão. Eu tinha 8 nonos de um bolo. Dei 5 nonos
para Luiz, com quantos fiquei? E a quarta questão, a Luciana tinha 5 cestos de uma pizza e comeu 3 cestos. Que fração da pizza restou? Aí é tudo subtração. Dúvidas é só me mandar mensagem que eu tô aqui para ajudar você, tá bom, minhas?